YouTube, tudo bem? Vim aqui mostrar para vocês tecer o vassourão, finalizar a montagem do vassourão, né? Segunda parte. A gente então precisa desfiar as garrafas PET, ter a matéria-prima para a gente tecer a vassoura, né? Aí, pessoal, para regular, vamos ver se nos demais vídeos, é só diminuir a quantidade de arruela aqui, ó, né? Folgar aqui, ó, diminuir a quantidade de arruelas até você chegar na espessura do nar que você quer, vocês querem. Aqui, para tecer essas vassouras, eu deixo o nar em torno de 2 a 3 milímetros. Se vocês olharem lá, ó. Olha lá, ó. Do 10, tá vendo? Do 10 por 3 lá, ó. 3 milímetros. Entendeu? Pode deixar de 3 a 4 milímetros. Não é interessante ficar muito grosso, senão a vassoura fica meio feia. Aí, eu vou desfiar aqui só uma garrafa, só umas duas garrafas, né? E não vou perder tempo nisso aqui, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Eu já tenho outra forma já que já está pronta, que já fiz o processo de cozimento também do nalho. Cozimento, só o termo, que é opcional no cozimento do nalho. Mas aí vocês assistem o vídeo do cozimento dos nalhos, já tem no canal, vou deixar o link para vocês, para vocês saberem como é que é o procedimento. Aí, pessoal, solta bem pouquinho, o tampão fica maior um pouquinho do que quando a gente esfia um nalho de 6 milímetros. É a mesma máquina que eu vou continuar usando aqui no canal para vocês verem que ela é funcional. Eu ensinei vocês a fazer aí. Tá aqui a forminha de 30 centímetros pra gente fazer os vassourão. Então eu vou deixar essa aqui, então eu vou terminar de encher ela depois. Já tô com minhas formas todas, já esvaziei, já enchi ela de novo. Vou fazer o cozimento do nalho amanhã das outras vassouras. Aí essa aqui já foi feito o processo. Vocês vão assistir outro vídeo pra vocês saberem como é que é, né? Já foi feito o processo do cozimento no soft thermo. Volto a enfatizar que é opcional, né? Fazendo o choquerco não dá certo também. Aí eu já vou tirar o nalho da forma e vou cortar as pontinhas dele aqui na minha guilhotina de cortar chapa, que eu uso só para cortar a pontinha dessa serra aqui, fazer o vassourão. E vamos já fazer montar o vassourão. E aqui, pessoal, vocês estão tirando as forminhas, vocês vão esfriar, mostrando aqui só a forminha do nalho branco, tá transparente aqui, mas aí vocês vão esfriar mais desse transparente, da garrafa transparente, e menos do verde, porque no vassourão vocês vão ver que eu uso menos verde, né, e mais esse aqui, desfia nas formas separadas, viu, pessoal? Não enche as formas com as cores misturadas da garrafa, não. Vocês vão entender aí que tem que ser separado. Aí, pessoal, supinha um tamanho assim. Aí só vim aqui na guilhotina de cortar a chapa. Eu uso essa guilhotina, eu comprei essa pequenininha, nem fixei ela direito numa mesa e tal, porque eu uso bem pouco. Então só preguei ela aqui nessa cepa de madeira que eu tenho aqui. Eu uso só fazer isso aqui, ó. Aí, pessoal, após vocês ir cortando na guilhotina ali a pontinha da serra, vocês vão pôr numa caixinha de sapato, ó. Uma caixa vocês arrumar aí. De couro separado. Então eu vou cortando aqui, vou pondo aqui dentro a quantidade que dá pra tecer um bocado de vassoura, né? E aí a gente vai tecer vassoura. Pessoal, é o arame que eu utilizo pra tecer os vassourão. É o arame galvanizado. Ele é 20... BWG, ó. O fio dele é 89 mm, ó. 0,89 diâmetro dele, ó.
Pessoal, aí para não ficar desperdiçando o arame, vocês não ficam cortando um pedaço de arame que dá para tecer uma, duas vassouras, amarrando em algum lugar. E depois vem corta outro pedaço, não, que vocês vão ficar desperdiçando. Sabe? E é caro uma bolinha de arame dessa aqui. Eu, saiu R$32 para mim. Dá para fazer muita vassoura, mas tem que saber aproveitar o arame. Aí vem aqui, ó. Eu não vou cortar o arame aqui, não. O que eu vou fazer, ó? Para não ficar sobrando ponta de arame. Eu vou enrolar nesse padrão aqui, que já tá aqui na área da minha casa. Quando eu tecer umas duas vassouras chegar pertinho aqui do padrão, simplesmente eu vou desenrolar isso aqui que eu fiz e puxar o arame lá para frente de novo. Se sobrar um pedaço de arame de um metro, menos de um metro, não dá para tecer outra vassoura. Você vai fazer o que com o arame? Vai desperdiçar ele. Ó, dá umas três voltas ali, ó. Você pode fazer isso aqui na drobadista da porta, né? Aqui o pininho da drobadista. Amarrar um pedaço de arame lá e ter essa vassourinha assistindo televisão lá. Vassoura às vezes é uma terapia, gente. Ganha um dinheirinho, ainda tá exercitando, né? Pronto, umas quatro voltas lá, ó. Não arrebentei o arame. E aqui passei a bolinha de arame aqui algumas vezes aqui, ó. E agora eu posso tecer a vassoura tranquilo. Com esse pedaço que eu puxei pra frente. Pessoal, aí no vídeo eu vou tecer uma dessa grande aqui, ó. Mostrando pra vocês como é que faz, né? Vai usar 18. Vou pôr 18 tufim verde nas lateral. E 28 aqui no meio do nylon branco, transparente. Como que eu faço pra ficar fácil pra vocês? Vocês pegam a experiência com o tempo, não precisa fazer isso aqui não. Né? Eu até hoje não peguei experiência, porque eu faço bem pouco vassourão. Então eu sempre tô usando a balança, até hoje eu tô usando. Só porque tá filmando aqui não. E esses nylon também que tá torto, pessoal, que vocês já cortou a guilhotina, tá torto, vocês vão tirando e jogam pra lá. Não usa eles não, fica feia a vassoura. Como que eu faço pra ficar cheinho os furinhos lá, os 3 oitavos? Vocês vão pôr 6 gramas, ó. Ó, isso que eu acertei em cima, ó. Trisca o dedo nas três vezes na balança, né? 6 gramas. E vai pôr do lado ali, ó. Fazendo 9 lá, já fiz 9 lá, ó. Só fazer de novo pra ver aqui. Aqui, ó. 7. Olha lá, ó. 7. Tira uns 2, ó. Ó. 6 gramas. Aí o que acontece? Então, separou 9 ali agora. Deixa eu separar mais aqui por enquanto. Não. Se tiver alguém que tá meio ocioso aí perto de vocês, ocioso é uma pessoa que tá meio à toa, sempre tem o que fazer, pessoal. Aí se dá serviço pra ela, vai pra essa pessoa, vai pôr ela pra pelo menos pesar os nylon pra vocês, entendeu? Aí, beleza. Então vamos começar agora. Eu vou tecer os 9 aqui, depois eu vou pesar mais 28 branco, tecer, e depois eu peso mais 9. É rápido demais pra pesar isso aqui, pessoal. Vocês vão pegar uma hora o tufim, vai puxar aqui. Uma hora vai ficar pouco nylon demais. Outra hora vocês vão pegar de novo pra pôr o tufim. Vai ficar nylon demais. Não, se ficar 3 fiozinhos desse aqui a mais, do que a 6 gramas, 3, 4 fiozinhos, não encaixa de jeito nenhum. Vocês vão fazer força, vai até arrebentar o arame e não encaixa, entendeu? Então tem que pegar muita experiência pra fazer isso aqui na mão, com esses furinhos fininhos eu faço aqui, ó, furinho 3 oitavos. E ficar todos cheinho e não dá trabalho, entendeu? Então a balança vai ajudar muito vocês. A balancinha de precisão, beleza? É demorado. A parte mais demorada do vassourão é tecer. Tecer ele. Não vou mentir pra vocês. Mas isso aqui, se vocês tecerem isso igual eu furei aquelas 6 tabinhas. As 6 tabinhas e duas dessa maior. Não precisa de vocês falarem assim, ah, tem que tecer tudo um dia. Não, não precisa não. E o vassoura, uma fábrica de vassoura, pessoal, vocês não fazem as vassouras tudo no mesmo dia, não. Direto alguma pessoa me pergunta, quantas vassouras que você faz num dia? Se eu falar pra vocês que eu não faço nenhuma vassoura num dia, vocês não acreditam, eu não faço nenhuma vassoura num dia. Por quê? Porque eu faço um pouco de cada etapa, cada dia. Isso aqui não é meu serviço principal, isso aqui. Isso aqui é minha renda extra. Então eu faço nas minhas horas vagas que eu faço vassoura. Então eu, um dia eu encho bastante forma, no outro dia eu já tô fabricando um pouco, tecendo alguns vassourão. No outro dia eu já tô fabricando as capinhas pra pôr nas vassouras, você entendeu? Outro dia eu tô amarrando o cabo. Então cada dia eu faço um pouco de cada coisa. Então pessoal,
Vocês vão ter, igual eu, no depósito, tem muita vassoura desfiada que já tá no processo de montar nos cabos. Aí eu começo a montar aquelas nos cabos, já paro, já vou enchendo as formas. Então a fábrica, ela tem que, durante o processo que eu tô trabalhando nela ali, eu faço várias coisas, entendeu? Mas é uma renda extra muito top. Fala, nossa, mas então você não lucra quase nada, é tão trabalhoso. Não lucro, tá enganado, lucro muito. Porque é o tempo que eu tô fazendo isso aqui, a maioria das vezes é o tempo que eu tô ocioso, que eu tava ali sem fazer nada. Então eu tô ganhando dinheiro, tô exercitando a minha mente também, né, e ganhando dinheirinho extra. Ó, vocês viram puxando aí, ó, passou, cachou o primeiro aqui, os 9 vai ser o da beirada, né? Puxei o primeiro aqui, o que que vai ser feito agora? Ó, dobrou o arame aqui em cima, ó, dobrou o arame aqui em cima, passou do outro ali, ó. Igual eu falei pra vocês no outro vídeo, ó, fazendo isso aqui, ó, né? Né? Mas os 9, pessoal, os 9 que eu falei pra vocês... É, aqueles 3 de cima, esses 3 ali, ó, onde eu tô pondo o dedo, e esses outros 3 aqui, que é os 9 verde. E os 9 verde cá também, ó, pra vassoura ficar estilosa, tá? Então passou ali, ó, puxa aqui, ó, puxou aqui. Aí vocês vão precisar ter um alicate, pra vocês verem no início, é uma ranuraminha ali, né? Só no início. E uma chave de fenda. Aí a chave de fenda, vocês puxou, segurou aqui pra baixo um pouquinho, ó. Amassando o arame pra ele ficar dentro daqueles rasguinhos que eu fiz com a lixadeira, que vocês viram fazendo. Amassa ali, ó. No início ali, se ficar um carocinho do arame, vocês tentam bater com alicate. Mas não é pra ficar barriga de arame aqui, a barriguinha do arame aqui pra cima aqui, viu, viu pessoal? Caço interna madeira ali, ó. Então, beleza. Puxou aqui, ó. Aí abre aqui e já pega o tufinho lá, ó. Vai misturar tudo isso aí. Aí pega os tufinhos que já tá pesado, ó. Olha o tanto que é fácil. Já tá pesadinho aqui, é 6 gramas. Ó. É demorado, mas falar que isso aqui é difícil, pessoal, é mentira. Não é difícil, não. Só é demorado. Então juntou aqui, vocês viram que eu dobrei aqui para as pontas ficar igual aqui, ó, né? Aí eu mesmo dobrou, mas faz isso aqui também com os dedos ali para se juntar, ó. Tá pegando ali, mano? Uhum. Porque o furo é 3/8. Então vocês dobrar aqui, mas deixar isso aqui do nylon todo espalhado, não vai encaixar lá não. Entendeu? Então, ó, juntou ali, ó. Aí estica o arame. Então, ó, segundo o fim de nylon, pessoal, ó. Esticou o arame aqui um pouquinho, ó. Esticou na mão aqui, ó. Ó. Esticou na mão aqui o arame, né? Olha lá, ó. Aí aperta, dá uma seguradinha com o dedo ali no que a gente acabou de amassar com a chave de fenda. Que eu não quero que ele volta pra trás e fica com o caroço de arame pra cima, não. Aí, ó. Esticou o arame aqui, ó. Aí vai puxando, ó. Ó. Tudo tem um sentido aqui. Se eu pôr o nylon aqui assim, ó. Assim eu não gosto de pôr. Porque quando ele encaixar na madeira, acontece muito os nylon ficar pros lados, que as pontas pros lados. A vassoura fica feia. Então eu tento pôr eles mais assim, ó. Esse da ponta aqui. Esse da ponta, na verdade. E os outros eu já ponho ao contrário. Entendeu? Então esses da ponta aqui põe assim, ó. Tá vendo lá? Sentido? Não é assim não, ó. É assim, ó. Esse da ponta. Então apoiou ali, ó. Ó na perna aqui, ó. Apoiou aqui, ó. Aí vai dando uma mexidinha. Pronto, ó. Pessoal, gosto, eu falei pra vocês, ó. Da ponta lá pra vocês pôr assim, ó. Da ponta. Mas os, só que da ponta. Os demais, os três da ponta lá. Aí os demais vocês vão pondo assim já, ó. Vai pondo assim, na verdade, ó. Vocês da ponta depois assim, né? E esse aqui agora vocês já podem colocar assim, ó. Ó, a maçã minha ali, ó. Segura com o dedo que eu falei pra vocês, ó. Estica o arame.
Olha lá, ó, tá quietinho ali, ó. Viu? Depois que... Aí é só puxar aqui, ó. Puxa a madeira. Encaixou já, ó. Né? Dá uma forçadinha pra ele ir até lá onde tem que ir, né? Uma forçadinha aí. Dá pra vocês verem aqui no fundo aqui, ó. Vocês olham lá dentro, ó, dá pra ver que o nylon veio. Então, se o tufo de nylon... Olha lá, ó, tá ficando bem cheinho, bem justinho, ó. Tá vendo? Se o tufo de nylon ficar grosso um pouquinho, você sofre, meu amigo. Não encaixa fácil aqui não, viu? Aí tem que ficar tirando aqui. A outra hora vem fino, é pouco nylon demais. Então a balança ajuda muito nisso. Até a pessoa ficar profissional mesmo isso aqui. Eu não quero ficar muito profissional nisso aqui não, porque não dá... Não dá lucro igual as demais vassouras não. Tô ensinando vocês a fazer. Por que que não dá? Porque dá muita mão de obra, né? Ele dá um lucro bom. É, se for parar pra pensar, assim, em relação ao preço que ele é vendido. Mas se for pôr na ponta da caneta a mão de obra, aí que sai o que eu falo, que dá pouco lucro por isso, entendeu? Pronto, pessoal, pra finalizar aqui os 9, esse aqui é o último, ó. Ele seja de lado ali, ó. Vocês vão apoiar com ela, vocês, ó. Vocês vão apoiar com o dedo aqui, ó. O arame subindo lá, ó. Vem lá? Viu? Uhum. Então apoia com o dedo ali, ó. Apoia com o dedo ali na hora de puxar. Só na hora de encaixar aqui, ó. Depois que ele encaixou, ele não vai subir lá mais, não. Aí pode dar uma... Tá vendo lá, ó? Não sobe mais, ó. Depois que ele encaixou, né? Aí dá mais uma. Pra ter certeza. Puxa o dedo, tipo penteando ele aqui, ó. Olha, ficou os novos já, ó. Pra vocês entenderem aqui, ó. Tá vendo? Os novos assim, ó. Tipo fazendo um V, ó. 3, 6, 9. Agora eu vou pesar os 28 branco, tecer eles, depois peso os outros 9 novos. Pesar o último dos 28 que vocês veem, pessoal. Aí, ó. Na área tá assim, não presta pra tecer vassoura, não. Ficou feio. Tem que tentar ser detalhista pra sair uma ótima mercadoria pra gente conseguir vender. Eu faço bem pouco deles, mas vendo tudo, graças a Deus. 6 gramas, ó. Ó, 8. Passei perto. Olha os 6 lá. Triscou uma vez, pessoal. Vou pôr de novo aqui, pessoal, ver. Ó, viu? Umas 2 vezes esse triscar aí. Manteve os 6. Tem outra forma também que eu já vi o pessoal fazendo. Com balança, eu, primeira vez que eu tô ensinando aí, eu acho que ninguém já nunca fez. Mas a máquina, a tufadeira, pessoal, lógico, tem a máquina industrial que faz muito fácil. Eu falei em minutos que testa uma vassoura. Em minutos não, ela testa em segundos, ela testa um vassourão desse. Mas aí vocês têm dinheiro para comprar a máquina? Quem é os barão aí que tem dinheiro, beleza. Agora quem é baixa renda, a pessoa que tá quer iniciar sua fábrica, gente mais humilde, eu mesmo tenho condição de comprar uma máquina daquela, não. Tem máquina que custa mais de 100 mil reais. Tem umas maquininhas manual aí, mas todas custam acima dos 1.500 reais aí. E as mais top mesmo, eletrônica, bem moderna mesmo, tem máquina que custa mais de 100 mil reais. Tem que comprar cepas. Tem outra forma artesanal que eu já vi o pessoal fazendo, um estufim. Aí eles pegam, fica a mão cheia de nylon, aí põe lá, ó. Aí vão pôr, aí põe lá na fresinha da madeira. Rapidão, até sendo a vassoura também, né? Põe lá. Aí vamos pôr que aqui é uma tábua. Aqui é uma tábua, só se fazendo assim, só suposição. Como se fosse uma tábua. E o meu dedo ali, ó, como se tivesse fazendo um rasgo na tábua. Aí encaixa aqui. Aí quando ele encaixou o tubo de nylon, viu que ficou muito, tira um pouquinho. Aí ficou faceando na tábua, só encaixando só na fresa que eles fez na tábua. Aí já sabe que é o tufinho que eles precisam. Entendeu? É outra opção que dá pra vocês fazerem também. Se vocês não tiver balança e quiser fazer dessa forma. Vai regulando, fazendo um cortezinho na tábua, uma quantidade de nylon que vocês viram que encaixou justinho no furo 3 oitavos. Aí toda vez que vocês pôr o tufinho lá na tabinha lá, no cabezinho lá. Não, ficou muito. Aí tira um pouquinho, o cachorro ficou faceando só no corte que eu fiz na tabinha lá. Opa, então vocês entenderam? Dá certo também. Então beleza, já pesei os 28 ali, ó. Vamos continuar testando a vassoura. E é rapidão, pessoal, vou pesar isso aí. Então, pega aqui, ó. Deixa aqui do meu lado. Vou continuar aqui.
Passou o arame bem amassadinho ali, ó. Passando por ali, ó. Puxou. Aí nesse momento, puxou pra baixo aqui, ele já vai dando uma amassadinha com a chave fenda. No arame ali, ó. Né? Pra ele ficar interno nos rasgos mais feitos, fechadeira. Isso aí já. Aí é só trabalhar aqui. Que é bom demais. Às vezes eu começo a fazer isso aqui, fico horas mexendo. Então é a mesma coisa do que eu fiz aqui no verde, pessoal. Eu vou fazer aqui no branco aqui, ó. Pôr eles assim, ó. Nesse sentido aqui, até chegar no verde. Aí eu vou mostrar só o final aqui pra vocês, senão o vídeo vai sair longo. Porque o processo de tecelação dessa aqui é demorado, tá? Pronto, pessoal, já começou a tomar forma o vassourão, ó. Aí, o que acontece? Pra gente fazer ficar os 9 verdes aqui na ponta. Olha lá, ó. Eu tenho que pôr mais 2 brancos aqui, ó. Pra ficar aqueles 3 V lá, ó. De verde, né? 3, 6, 9. Mas aí, como eu já falei pra vocês, tem que fazer o negócio descendo aqui, igual a gente passou na lixadeira. Então, o próximo aqui agora, ó, pela lógica, o próximo aqui eu tenho que pôr verde. Então, vocês não esqueçam. Aí eu vou pôr verde aqui agora. Quando tiver voltando, descendo, que eu vou pôr os outros 2 brancos que falta. E aí que vai subir aqui, ó. Vai subir de novo ao contrário, né? Né? Vai subir de novo ao contrário com esse furo aqui, ó. E vai fazer o enchimento aqui, finalizando com os verdes. Não esqueça, aqui agora eu já vou com um verde para os 2 brancos. Já pesei os 9 que faltam ali. A imagem começou a ficar mais ruim, pessoal, porque começou a chover agora. Fechou o tempo. E aí escureceu bastante aqui, sabe? Não é que tá de noite não, tá de dia, só que o tempo fechou. Aí a gente pega um verde aqui, ó. Olha o jeito que tá ficando filé. E agora eu vou pôr os 2 brancos pra depois concluir com os verdes. Aí, pessoal, vamos pôr o último tufinho aqui agora, ó. Apertou o araminho ali, ó. Puxou lá como já ensinei pra vocês. Apertou com a chave de fenda. Vai no meio do joelho aí, ó. Vídeo está tamanho aqui, ó. As pontas ficam igual, né? Esse aqui é de lado, eu falei pra vocês dar a ponta. Pegando melhor? Uhum. A última. Apertou. Pronto. Aí, um alicate, pessoal. Corta um tamanhozinho assim, ó. E ele já tá pronto pra mim continuar tecendo as demais. A chave de fenda minha eu dei uma amassadinha no cantinho. Vocês podem observar nela lá, ó. Eu amassei porque eu quis mesmo. Vou fazer isso aqui, ó. Tá vendo que eu amassei ela pro lado um tiquinho? Vou fazer isso aqui, ó. Pra ficar fácil eu puxar o arame aqui um pouquinho só, ó. Puxar aqui um pouquinho, ó. Aí amassa o arame assim um pouquinho. Pra que isso, pessoal? Pra facilitar a gente passar aqui, ó. Fazer uma amarração aqui no final aqui. Ó, viu? Puxei com o alicate. Já foi lá pra dentro da primeira passada. Passar ao menos 2 vezes aqui. Eu faço trem pra não soltar mesmo. É reclamação que a sua vassoura tá saindo isso aqui. Pronto. 2 vezes já é o suficiente. Passou 2 vezes. Aí dá só dar uma mexidinha na arama assim, ó. Pronto. Ele arrebenta só onde se estorceu ele, né? Aí vai com a chave de fenda. E amassa. Pronto. A vassoura tá tecido, o vassourão, ó. Bem feitinho, ó. Estufinho bem encaixadinho.
após várias horas de trabalho, não vou enganar vocês, falar aqui que é rápido, várias horas, tá tecidas 6 vassouras de 30 centímetros e as duas de 40 centímetros. Agora vamos para o processo seguinte, que a gente dá o acabamento aqui, ó, e pôr o suporte dos cabos, beleza? Vamos lá então. Pessoal, já comecei a cortar aqui, ó. Eu cortei alguns. Cortei os pedacinhos de 10 centímetros. Essa chapinha. Chapinha que eu comprei no ferro velho. Ferro velho a gente acha muita coisa boa, pessoal. R$4 o quilo. Isso aqui mesmo deu o tanto de chapa que eu cortei, ó. Aquilo ali já era um pedacinho de cotoneiro que eu tinha. Comprei esse tubo aqui, o tubo mais grosso, um pouco pra me fazer o cabo mais grosso naquele vassoural maior. Tudo ferro velho. Esse cano aqui é tipo usado para passar fiação elétrica, eu acho, em empresas, entendeu? Aí no ferro velho a gente encontra deles também. É baratinho, R$4 o quilo. Então um pedaço de tubo que vocês comprar, dá para vocês cortar muito pedacinho desse aqui, ó. Eu vou ensinar vocês a fazer dois modelos. Vou fazer um soldado assim, ó. Vou ter que ir na serralheria, que não tem máquina de solda, pra gente fixar o cabo no vassourão. E vou fazer o outro modelo que eu vou ensinar pra vocês agorinha, que é um modelo mais simples para quem não quer ir na serralheria, não tem máquina de solda, e não quer na serralheria, vai aprender a fazer esse modelo aqui também. Isso vai ficar embutido, não vai ver isso aqui não, sabe? Esse pedacinho que eu tô cortando aqui, ó, vou ensinar vocês riscar e dobrar aqui. Então, aí como que eu fiz isso aqui? Isso aqui, pessoal, você está vendo, é meio feio aqui, mas é funcional. É só vocês pegar um pedaço de vigota aí, ó, pregar umas tabinhas, mais ou menos, e testando no grau que vocês querem. No grau que vocês querem aí, ó, de encaixe do cabo. Vocês pegou umas tabinhas, pegou um prego, amassou o prego aqui, fez o corte de um pedacinho. Aí você fez um teste nele lá. Vocês viram que ficou muito grau, muito para baixo aqui, assim, ó. A vassoura vai ficar muito deitada, o cabo. Então vocês vai e corta, arranca as madeirinhas da vigota que vocês pregou lá e muda a posição um pouquinho pro grau diminuir. Aqui eu já fiz uns testes, já fabriquei várias vassouras. E para mim ficou bom isso aqui, ó. Aí se eu for focar, frisar naquilo ali agora, o vídeo vai sair 3 horas. 3 horas de vídeo aí, né? Então só para vocês terem noção aí, como que eu fiz aquilo ali. Dá pra vocês ir mexendo e pregando, arrancando, até vocês acharem o grau que vocês querem, beleza? Porque aí, ó, toda vez que for cortar, ó, e preguei isso aqui na frente também, um limitador, pra todos sair mais ou menos do mesmo tamanho. Os que eu vou soldar, cortei um até menor, alguns menorzinhos aqui, ó, pode achar aqui no meio aqui. Porque os que eu for soldar na chapinha, não precisa ser o mesmo tamanho dos outros. Você tem que ser o maior um tiquinho, porque eu vou calandrar ele aqui, né? Vamos ao corte aqui, ó. Continuar aqui, ó. Depois os pregos meio justo. Isso é o mesmo tamanhozinho X, não, pessoal? 100%. Se tiver um erro de alguns milímetros de um pro outro, aí tirou aqui,
aqui de novo. Pronto, pra vocês entenderem como que é que funciona aí, como que eu fiz aqui, né, os cortes aí. Beleza, eu vou cortar todos aqui agora. Sempre que eu vou cortar, pessoal, eu corto bastante, corto passando mesmo. Pega um tubo ali, já corto logo uns 30, 40, bastante chapa também. E esse aqui também, quem não tiver, não achar a chapa lisa lá, se vocês achar também, lá, essa cotoneira já tinha. Cotoneira aqui é de 1 centímetro. É 1 centímetro. Ela dá 1,5 centímetros para 1,5 centímetros mais ou menos. É isso aí. O bico da curvatura dela aqui, né? Aí vocês vai e bate ela. Às vezes eu bati um aqui, ó. E dá também, entendeu, pessoal? Aí é só desamassar ela. Quem não achar a chapinha lisa lá, achar a cotoneira fininha também, ó. Desamassa ela. Vai dar a mesma coisa aqui também, ó. Pra gente, os que a gente vai fazer com a chapinha, a gente soldar aqui, ó. Aí é só correr a lixadeira com o disc flap aqui, dando uma lixada depois que você desamassar, pra tirar as imperfeições. E dá a mesma coisa que a chapinha lisa. Já fui lá na serralheria. O menino soldou pra mim, ó. Não precisa de dar o cordão por completo, não. Dando uns 2, 3 pontinhos bem feito. Já segura bem, sabe? Solta não. Aí eu vou ensinar o outro modelo pra vocês. Esse modelo aqui que não precisa de solda, pra economizar. Porque pra soldar na serralheria, cada pecinha dessa aqui, ele cobrou R$2 de mim. Por isso que o vassourão tem que ser caro. Porque tudo que você vai fazer, a pessoa quer cobrar... Verão, entendeu? Comprar a máquina de solda vai sair mais barato pra mim, seguramente. É esse aqui que não vai precisar de solda, que é o outro modelo que eu quero ensinar pra vocês. A gente tem que fazer isso aqui, ó. Marcar, mostrar como que eu fiz isso aqui. Que vai ser fixado na vassoura também. Esse modelo aqui, ó, que tá soldado, eu vou só parafusar aqui, ó. Né? Depois de eu passar a massa, não falei pra vocês ainda, vou revelar agora o segredo aqui. O acabamento é a massa Iberê que a gente vai passar agora aqui, ó. Depois de dar o acabamento na massa, que a gente vai pôr o porta-cabo aqui, ó, parafusar ele, tá? Aí a massa, Alessandro, mas aí cai demais, não, pessoal. Uma massinha de 400 gramas dá pra me passar numa dúzia de vassoura dessa aqui. Por quê? Porque, igual vocês viram, o rasguinho do arame, né? Rasinha, só para o arame ficar interno. Vocês vão ver o que vai passar na massa aqui. Bem pouquinha massa que passa aqui, sabe? Só esse modelo aqui, que não gasta solda, que vocês economizam na solda. E vai um pouquinho mais de massa. Aqui é onde vai os parafusinhos aqui, tampando eles. Entendeu? Mede com a trena para parafusar no meio certinho. Então, vou mostrar como que faz isso aqui, ó. Aí os tubinhos já tá cortado aqui, ó. Corta eles mais ou menos uns 6,5 centímetros a 7 centímetros. Isso aqui tá dando 6,5 centímetros. Do bico aqui pra cá, ó, né? Aí o que acontece? Pode riscar aqui mais ou menos 1,5 centímetros ali, ó. Apoia algum lugar aqui, ó. Vou começar do PSV aqui, do 10... 11,5. 10 por 11,5, faz uma marcaçãozinha ali, ó. Fez uma marcação na frente, vai fazer uma na parte traseira do tubinho aqui, ó. Ó, do 10 por 11,5. Esse mesmo, trabalha sozinho, pessoal. Tem hora de dar um trabalho.
sofre um pouquinho, mas quando a gente vê o resultado lá na frente, a gente fica orgulhoso, fica uma boa mercadoria. Ó, 10 por 11 e meio, 1,5 cm ali, ó. Fez isso aí, vocês vão arrastar com a canetinha aqui, não precisa de régua não, só no olho aqui mesmo. A canetinha minha tá meio ruim de tinta agora. Por que que eu tô fazendo isso aqui? Pra nós ter mais ou menos uma linha ali, só pra... Não tá ficando perfeita a linha? Não tá não. Mas só pra continuar mais ou menos o grau aqui, ó. Beleza. Aí, o que acontece? Vocês viram que eu fiz 3 cortes aqui, ó. 3 cortes. Aqui na frente. Aqui na frente a gente vai riscar aqui. Ó. No olho mesmo isso aqui, pessoal. Isso aqui vai ficar embutido na massa. Ninguém vai ver, entendeu? É 3 cortes. Vai ficar 3 pedaços, na verdade, aqui, ó. Esse de baixo aqui nós vamos eliminar, ó. Aí vai ficar esse pedaço aqui. Esse aqui e esse da frente. Aí vai com a cegueta mesmo, pessoal. Aqui não precisa de chaveira não. Que minha fina aqui, ó. Olha lá, ó. Só no... Só até onde a gente fez a linha lá, ó. A gente desenhou lá. Pronto, pessoal. Feitou os 3 cortes aqui, ó. Tô fazendo isso aqui na cegueta pra mostrar pra vocês. Na lixadeira é mais fácil de tiquinho, sabe? Ainda mais que a gente vê uma morsa. Na morsa é fácil, né? Dá uma apertadinha na morsa. Ele fez isso aqui, ó. Pra chegar nesse resultado aqui. Aí pega com alicate, ó. Aí com alicate já vai dando uma forçada aqui, ó. Mais ou menos seguindo a linha. Primeiro dá uma apertadinha, tipo massa no tubo. Vai continuar em grau. Força no chão lá. Tirar logo esse pedaço de trás aqui, que esse pedaço de trás aqui a gente não vai usar. Aí vocês tiram ele, ó. A lixadeira até mais rápido, eu falei pra vocês aí. Mas dá pra fazer até na cegueta, tá vendo? Quem não tiver lixadeira aqui, ó. Aqui não fica perfeito aqui embaixo, mas o interessante, o que interessa é o seguinte, continuar o grau aqui, ó, sabe? Então esse aqui eu tô explicando pra vocês, pra pessoa conseguir fazer a vassoura sem, mesmo sem a máquina de solda. Esse aqui é o, aquele ali é o plano A, esse aqui é o plano B, viu? Tô ensinando duas opções, quem não for de acordo com esse aqui, mas esse aqui fica bem, bem rígido também, fica filé. Já fiz várias e várias vassouras desse formato, fixando desse jeito. Não tive nenhuma reclamação, já tem muito tempo já, tem uns vassourão que eu vendi. O senhor já tá usando há mais de 6 meses, ninguém reclamou. Não solta não.
told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Pessoal, para prosseguir, para a gente fixar esse modelo aqui, que é o plano B, plano A aqui da chapinha, até passei uma massinha aqui só para dar um acabamento na solda. Não vai ser, eu seguro é a solda, é só para ficar mais bonito. Porque os pontos soldos ficam assim meio feio, né? Aí, esse modelo aqui para fixar, eu preguei duas ripas nesse toco em casa aqui, ó. Isso aqui é pra facilitar. Aí faz aqui, ó. Olha lá, ó. O nylon tá tecido ali na ripinha. Aí faz isso aqui, ó. É pra facilitar, pra não usar ninguém ficar segurando pra vocês aqui, ó. Viu? Eu fiz ele menor, mas é interessante fazer até maior pra trabalhar com o costurão maior, de 40 centímetros. Se quiser, eu posso fazer isso aqui, ó. Com o murete aqui. Fica mais firme ainda. É porque esse modelinho aqui, geral, eu tô usando ele mais no rostorão menor, sabe? Aí dá pra até apoiar o tamborete aqui, ó, pra apoiar aqui. Aí a gente tem que deixar no centro aí. É 30 centímetros. 30 centímetros. Então pega o parafusinho, tipo lado ali, ó. Se o rostorão é 30, a gente vai fazer um risquinho ali, ó, no 15 ali, ó. Beleza? Aí os parafusos, eu comprei uns parafusinhos maior, um tiquinho, pra usar aqui, ó, pra fixar. Não pode transpassar pro outro lado da madeira. Se vocês quiserem fazer isso aqui com os parafusos passantes, pode fazer. Comprei os parafusos passantes com as porquinhas, mas com as porquinhas. Agora esse parafuso que não é com porca, não é interessante transpassar pro outro lado da madeira, não. E não há necessidade de ser desse outro que passa pro outro lado da madeira, não, sabe? Isso aqui, quando ele enrosca aqui, não sai mais nunca. Fica firme demais. Já tem muito tempo que eu tô fazendo esses vassourão, desse modelo. Fixando esse parafusinho, não tive nenhuma reclamação que tá soltando aí, não. Aí, ó, deixa mais ou menos no centro ali. Outra coisa. Os furinhos que a gente fez na pecinha aqui, ó. A gente deixa no olho aqui, né? Estamos deixando o centro da marca ali. Se vocês verem que o furinho aqui do parafuso está coincidindo com o furo que foi tecido nylon, aí vocês rastam na diagonal ao menos um pouquinho. Entendeu? Ou para trás um pouquinho, entendeu? Aqui eu já rastei. Vou rastar para trás um tiquinho. Para não ficar no... Aí a gente vai fixar o primeiro. Segura ele ali, é o menor, na verdade. Esse menorzinho aqui, ó. Comprei dois tamanhos, eu falei pra vocês. Aquele maiorzinho é o que aquela chapa mais grossa lá. Então apoia ali, ó. Aí ele tá apoiado, ele não vai ficar mexendo aí, ó. Vai com a fita devagarzinho. Essa madeira é cedrarana, pessoal. Ela não precisa de passar broca. Não é pra passar broca, pessoal. Comprar uma madeira mais macia um pouco pra fazer esse modelo de vassourão aí. Vocês consigam, o próprio parafusinho ele vai enroscando. Ele consegue enroscar nela aqui, ó. Pra ficar mais firme mesmo. Depois que ele começou a passar lá, ó. Pronto. Já não tem, precisa nem ficar segurando, porque não vai sair pros lados mais não. Pros lateral não, sabe? Pessoal, é pra pôr os parafusos lateral. A gente põe um pedacinho de cabo aqui, ó. Isso aqui é um pedacinho de cabo. Só pra gente ver o alinhamento dele. Porque senão vocês podem parafusar ele. Ele pode ficar assim pra cá ou pra lá. Vai ficar feio. Aí põe um pedacinho de cabo e vai vendo o alinhamento no olho. Pra ele ficar alinhado, né? Aí põe os dois parafusos lateral. Pronto, pessoal. Agora a próxima fase é a gente passar a massa Iberê para dar o acabamento. Eu já comecei a passar, eu já passei nos outros
Tá faltando passar só em dois. Só nesse que eu deixei pra mostrar pra vocês, esse modelo, né? E o outro que é... que vai usar o fixa-cabo desse modelo aqui, ó. E ele a gente passa a massa antes aqui, ó. E esse aqui a gente tem que parafusar primeiro. E a massa vai cobrir isso aqui. Ah, mas aí você não vai lucrar nada, a massa é cara. Não, pessoal, a massa a gente vai usar bem pouca. A massa a gente usa bem pouquinho. Olha essa massinha de 400 gramas, eu já passei no, nos outros ali, ó, tá faltando só nesses dois. Ainda tem bastante massa aqui dentro da vasinha. Aí põe umas duas gotinhas de catalisador. O catalisador já acompanha a massa, quando vocês compram a massa. Essa aqui eu ainda consegui comprar ela de 11,50, 400 gramas. E é de 1 kg. Tá 25,50, se eu não me engano. Aí se vocês acharem a massa muito cara, aí vocês não compram por não, viu? Tenta comprar pela internet, ou outra forma. Tipo, mas compra massa de Iberê de quase 20 reais. Que vocês não, aí vai ser muito cara a vassoura. Aí, ó. Pega um pedacinho de cegueta. Um pedacinho de chave. Dá um pauzinho de picolé, um trem pra vocês preparar a massa. Aí com ele mesmo vocês vão apertando, né? Pra massa entrar no, nos furinhos lá, ó. E naquele rasguinho que a gente fez pra o arame ficar embutido. Tá vendo? Vai gastar pouca massa. Não é pra fazer os rasgos com a lixadeira aí muito fundo, trem, lá, porque senão é. Aí gasta mais massa e diminui o lucro. Pensa, ah, mas é tanto trabalho. Mas isso aqui a gente faz é por etapas, pessoal. Hoje eu tô passando essa massinha aqui, vou deixar ela secar de um dia pro outro. E vou movimentar a fábrica de vassoura. Vou fazer outras coisas, vou fazer outras vassouras. Aí pronto, pessoal. Depois dá aquela raspada, dá uma repassada bem pouquinho. Pra a massa não ficar... não descer e ficar muito interno dos rasgos, né? Senão tem que lixar demais. Aqui não, aqui dá só uma lixadinha bem, bem pouco. Quem tiver a lixadeira de cinto fica mais fácil ainda. Então a massa que sobrou daí, ó, você já passa ela antes de preparar mais. Já começa a passar em outro já, ó. Aqui a gente pode perder tempo que a massa vai secando, né? Quando ela seca, não dá pra moldar ela não. Vou deixar secar agora então a massa. A massa fala que a cura total dela é 72 horas. Pessoal, após lixar eles, você joga uma aguinha para tirar o pó da massa, viu? Se não for fazer a pintura ou depois da vassoura pronta, vai ficar feio. Vou dar uma renovada no pet, ficou bem bonito. Ó. Aí, agora eu vou parafusar aqui, né? Esse que vai o porta-cabo aqui, diferente daquele lá, ó, que eu parafusei direto na madeira. A gente lixa antes para depois parafusar aqui. É igual aquele lá, é só dividir a razão, marcar com uma canetinha, uma coisinha aqui com lápis e parafusar, viu? E também, vou parafusar aqui agora. Aí é só encaixar os cabos
e jogar uma, passar uma fita e jogar uma tinta. Pessoal, é para pintar os vassourão, vocês passam uma tinta mais escura primeiro, para dar uma cobertura boa. Se vocês tiverem aí, aí depois joga a cor que vocês querem. Prega a fita. Aí vai assim, de boa, devagarzinho. Pessoal, na hora de encaixar os cabos, o tubo geralmente a gente não acha a mesma medida certinho do cabo. Vem uns cabos mais finos um pouco. Aí pra vocês fazer ficar justinho, é só cortar uma cintinha da própria garrafa PET. Vai cortando, enrolando aqui, ó. Vê o tanto que fica justinho ali, vai fazendo um teste. Que ele encaixa no tubo e fica faceando aqui, ó. Aí o que vocês fazem? Que eu já fiz o teste, esse tanto aqui dá certo, uma volta e meia mais ou menos ali, varia, tem cabo que é mais fino, ó, encaixei o pet fica faceando a borda do tubo, porque ele não vai dobrar lá pra dentro, já fiz um teste que tá justinho, né, corta aquela ponta onde vai rosca, porque esse modelo aqui não é aquele negócio enroscado, pronto, justinha, ó, ficou firme pra danar. Só filé. Agora é só pôr o parafuso, pessoal. Vou indicar a Philips direto. Fiz um esqueminha com a chave aqui, ó. Pra ficar mais fácil. Pronto, apertadinho. Tá pronta a vassoura. Beleza, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Continua acompanhando o canal, pessoal, porque logo logo eu vou estar mostrando para vocês como faz esse outro modelo aqui também, sem a gente usar a massa Iberê. Furei esse estaquinho rapidão com a ferramentinha que eu ensinei para vocês, ó. Aí esse modelo que fica mais com toque industrial, dá um pouquinho de trabalho, mas dá um excelente retorno, pessoal. Esse vassourão grande aqui de 40 centímetros, eu consigo vendê-la de R$50 a unidade na rua. No atacado a gente tem que vender até mais barato. Eu falei 45, mas dá para pedir R$50 ele que acha. E esse pequeno aqui, dá pra gente pedir nele uns R$35. Então beleza, pessoal. Fiquem com Deus. Close till I get up. Time is barely on our side.